já. Bora apostar quanto que está o medo de fera para o seu. Tu bota o pique e gema, pô. Ah, sim. Ele chega no matinho do clube, eu tô te agradando agora. Tá bicho, é muito ruim controlar. É verdade, é. O tá com medo. Agora o senhor tá dentro do matinho, tá voltando. Não, o senhor tá com medo agora, tá voltando. Desgraça. Agora que tem medo que tá na cantada. Aqui, ó.